E aí, brother, como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? Que tá falando aí, Gelson Ponto Salles, com mais um vídeo. Bom, pessoal, acordei já, né? Já é tarde, já é mais ou menos 10 horas. Já tomei café com a minha namorada, ela tá aí. E minha moto tá muito suja, eu vou ter que lavar ela, beleza? Olha o sol que tá aqui, mano, no quintal. Vou aqui pra fora pra vocês verem o sol, né? Vou lavar ela, né? Vou ver se faço algum vídeo hoje pra vocês. O sol tá bastante quente aqui, ó. Bastante quente. Eu lavo ela aqui, beleza? Então, vou lavar ela. Minha namorada vai ajudar a lavar ela. Depois que eu lavar ela, pessoal, vai ter um jogo que eu tô participando do campeonato aqui na minha cidade, Belém de Maria, Pernambuco. Tô participando, olha lá, mano, ouvido, ó. Tô participando aqui de um campeonato, certo? E vai ser o segundo jogo e eu vou filmar um pouquinho desse campeonato pra vocês. Ou seja, minha namorada vai filmar um pouquinho pra vocês lá na quadra. Campeonato de futsal, certo, pessoal? Então, desde já, não se esquece de se inscrever no canal, né? E ativar as notificações, que é bastante importante você ficar por dentro de tudo que tá acontecendo no canal, certo? E me seguir no Instagram, que eu posto bastante foto lá, beleza, pessoal? Não se esquece aí, né? Então, esse campeonato aí é lá em cima, né? Que é outra parte aqui da cidade. E um dos hobbies meu é jogar bola, futsal. Eu gosto bastante de jogar bola, né? Se eu sou bom, bonzinho ou ruim jogando, vocês vão ver aí, né? É melhor mostrar do que falar, né, pessoal? Então, confere aí, a gente lava na moto, depois eu mostro um pouquinho do meu dia a dia aqui pra vocês, né? Tamo junto, é nóis. E vamos lavar a moto. A minha namorada tá mexendo, sei lá, vê o vício. Vê o vício, mano. Vê o vício. Olha o vício, olha o vício, olha o vício. Ei, vamos lavar a moto, hein? Vamos lavar a moto. É, pessoal, eu boto isso daqui, ó. Esse pano aqui, né? Porque aqui tem gato, né? Aí ele já furou. Já furaram aqui o banco, ó. Dá pra vocês verem, ó. Já furaram. Eu boto esse pano porque se ficar em cima ele não se esticar e arranhar. E aqui tá a motoca, né? Cheio de poeira, barro, sujo, tudo aqui. Vamos dar aquele grau nela, né? Então, vem com nós. E aí, rapaziada, vamos botar a moto agora lá pra dentro pra gente lavar ela, né? Então, vamos abrir logo aqui. Are you listening? Damn. E aí, brothers, viemos aqui no sítio, né? Pra gente tirar coco aqui, o coco seco, né? Pra gente fazer uma tapioca aqui, né? Olha aqui os cocos que a gente tiramos, olha. Os cocos secos aí, ó.
Foi ruim pra tirar. Eu ia filmar aqui a gente tirando, mas foi um pouquinho ruim pra gente tirar, né? E a outra tá ali com os cocos comendo manga. Caindo no açude o coco. É porque não dá zoom aqui no frontal, acho. Dá zoom não. Olha aqui, pessoal, o açude como tá todo cheio de coisinha em cima dele. É porque ali tem um pé de coco, ó. Ali tem um pé de coco. E tem uns cocos secos, né? A gente pegou pra fazer tapioca, fazer tabu, né? Ou picolé, ou dudu, essas coisas aí. E ali os cocos que tem ali tá tudo verde, né? Só para beber água. Então a gente vem aqui, vai tirar uns cocos aqui. E agora a gente vai ali descascar a besteira. Depois a gente volta aí, mano. Para continuar se divertindo comigo, clique em um desses vídeos. Agora, se você não é inscrito no canal, clique na minha foto, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Até o próximo vídeo, brothers!